TVT, quintou! Mais parece sexta do que quinta, mas ainda é quinta. Boa tarde, amiga Mari. Boa tarde, amiga Tati. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Eu tava vendo você mandar beijo ali antes da gente começar. Eu quero mandar um beijo pra dona Gelinda, porque ela assiste assim, ó, desde as 11, na verdade, sério? Acho que desde as 7, lá com a Ana Cristina, 6h30, né? Uhum. Até agora, quando acabou A Casa é Sua. Ela sempre tá na nossa programação. Verdade. Um beijo pra senhora. Ela é, você sabe o bairro de onde ela nos acompanha? Eu não lembro, mas ela sempre manda. Se fosse pra chutar, eu acho que é Santa Luzia. Santa Luzia. Se eu não estiver enganada, dona Gelinda, manda aqui no WhatsApp. Manda. O bairro que a senhora nos acompanha. E obrigada por toda essa audiência, por todo esse carinho. E também carinho com todo mundo com aqui. Com todo mundo, amiga. Com toda a nossa equipe aqui no jornalismo. E você viu que ela mandou uma foto com a TV? Ela tem uma TV na cozinha. Ah. Enquanto ela está lá cozinhando, ela tá assistindo a gente. Tá. Arrumando a mesa do café da manhã, toma café da manhã com a Ana Cristina. Sim. Depois tira a mesa, já vai pro arrumando almoço. Pro almoço com Israel Espíndola. E sim. Fica até, até a, gente a sobremesa comigo. Exatamente. Conosco, né, conosco. Amiga? Então tá bom, é de gente assim que eu gosto. Pois é, eu também. Bora falar de TBT. Bora falar, você já postou? Não postei. Nem eu ainda. Mas até meia-noite é hoje. Ah, com certeza. Não postei ainda. Mas vamos falar de Bruce Willis, igual você já tinha falado ali pro pessoal. Já falamos dele aqui no Sessão Pipoca, né? É, ele está afastado, vai aposentar por conta da afasia, que é o diagnóstico que ele teve. Mas a gente sabe que Bruce Willis está presente na vida de muita gente aí, desde drama, suspense, ação, principalmente, né? Que é o melhor papel que ele faz, pra mim, Mari Verdun. Mas vamos lá, vamos falar de alguns. Vamos relembrar. Vamos lembrar. Nada mais justo do que homenagear esse grande nome do pois cinema. Pois é, 67 anos, amiga. Maravilhoso, nem ele parece. Comemorou agora no dia 19 de março, se eu não me engano. 67 anos. Então bora. O que você separou pra gente? Olha lá. Vamos ao primeiro. Esse daí é... Ah, Tiras em Apuro. Esse daí é Tiras em Apuro. É de 2010 esse filme. É uma comédia com ação, né? No qual ele... Nossa, é mesmo. Ele participa desse. Eu só lembrava do outro. Ele é um detetive que ele vai atrás de um cartão de beisebol, se eu não me engano. E aí ele tem como parceiro aí nesse filme de ação com comédia. É de 2010, amiga, mas antiguinho. Assim... Antiguinho, né? Mas assim, eu adoro. Eu acho que eu já assisti umas 2, 3 vezes esse filme. Meu irmão também, que está em casa me assistindo, já assistimos juntos várias vezes. E quem não assistiu... Pode assistir, porque... Fica a dica aí pro feriado prolongado. Pois aliás, é. Você trouxe só dicas de filme, né? Só dicas. A gente relembra, mas também quem não viu tem oportunidade de ver e quem já viu pode rever, porque o feriadão tá aí. Pois é. Mas sem queimar o cartucho de amanhã do Sessão Pipoca. Ah, não. Não, ó. Sem queimar. Então o PH mata a gente. Vamos pro próximo. Acho que esse é Lágrimas do Sol. É um filme aí de 2003. É. Esse já é de guerra. 2003, isso. É um filme de guerra, de ação e drama, no qual ele vai pra uma selva pra resgatar uma médica. E chegando lá nessa selva, tem essa médica, claro. Isso eu já vi. Olha, só que ela nome, fala... Eu não lembrava. Ela fala que só vai sair de lá se ele ajudar também os 70... Isso, os 70 nativos. E aí ele pensa, para, como isso era uma missão pra ele levar ela. E já que tem que levar os 70, ele dá a cara a tapa aí e vai levar os 70. Cara, esse filme é muito bom. É vou muito falar que bom. Eu assisti porque o Bruno, o senhor, meu marido, me convenceu. Porque eu não sou muito fã de filme de guerra. Eu também não. Não, depende. Depende do filme. Mas esse aí é muito bonito, demais. Né? É muito bonito. Chorei, me emocionei, fiquei com raiva dele em alguns momentos. Porque com certeza. O lado militar dele fala mais alto, né? E aí depois o lado humano dele. É igual eu tô te falando, ele foi pra buscar a médica, mas até ela convencer ele que ele tinha que levar os 70. Exatamente. E aí ele carrega os caras nas costas. Nossa, e leva machuca pelo braço, e vai, para e ajuda. E faz o trem acontecer. E será que é um filme baseado em uma história real? Então, eu não sei te dizer, mas é bem bonito, gente. Lindo. Quem não assistiu, pode assistir. Prepara os lencinhos. É. O que mais tem pra gente? Terceiro. Próximo, a gente tem Pulp Fiction. É um filme dele aí de 1995. É um dos primeiros que Nossa, ele é protagonista. Isso tem quase a nossa idade. Pois é, que esse, se eu não me engano, é o que tem o John Travolta.
se eu não me engano. É um filme, assim, muito top. Do Tarantino. É um filme, assim, dos tem melhores. Tem o John Travolta, Samuel Jackson. Aham. Uhum. Uma turma, nossa, é um elenco de peso. Pois é. E, assim, mesmo que é lá de 1995, muita gente ainda assiste esse filme, viu, Tati? Muita gente. E aí mistura, assim, grandes temas, né? A gente tá falando de máfia, de paixão, de muito sangue, muita ação. Muita ação. Pra quem é fã de Bruce Willis, com certeza já assistiu. Eu acho que mesmo que ele faça um filme romântico, não é possível que não tenha uma cena de ação. Não tem uma porrada. Não tem como, gente. É o Bruce Willis, não tem como. Mas esse eu confesso que eu nunca vi. Esse eu não me recordo também, não. Nossa. Nunca assisti. Mas, assim, pesquisando lá, é um dos filmes mais assistidos dele. Mais assistido. E olha que é um dos primeiros que ele fez. Pois é, mais de 20 anos. Pois é. Que mais? Próximo e último, que não poderia faltar, esse foi a escolha do nosso amigo PH, viu? É o Sexto Sentido. É um filme, assim, muito bacana. É, o PH até recordou comigo ali nos bastidores que... Não, é um reconhecível, né? De cabelo, jovem desse tanto. Muito jovem. E esse menininho aí, eu acho que ele fala a seguinte frase, tipo assim, ó, eu só consigo ver gente morta. Alguma coisa do tipo. É um psicólogo, eu acho que ele faz parte do... Eu acho que ele faz o papel de um psicólogo. É um filme então, mais assim, de terror, né? É mais drama, mais suspense, né? Isso. Não tem muito terror, mas suspense tem muito nesse filme. É, PH ajudou a escolher comigo, porque também é um dos filmes do Bruce mais queridinhos aí. Então, fica aí pra galera que tá em casa. Esse eu vou ficar devendo. E relembrar. Ah, olha, ele tá classificado aqui como terror. É. Você foi muito boazinha dando suspense. Eu vi suspense. Não tem muito, assim, terror, né? Ai, acho amiga, que é mais... esse eu passo. Esse eu vou ficar devendo. Olha, dependendo do terror, eu até assisto, igual este. Mas mais do que isso, já não... Mas eu vou falar, ficou faltando Duro de Matar. Ai. E Mercenários? Os Mercenários, verdade. Duro de Matar 4.1, 2, 3, 4, 5, 10. Aproveita o feriado prolongado e vai maratonar o Duro de Matar de 1 até 1 milhão, né? É. Porque são tantos. Não, e esse tempinho de Três Lagoas, né, tá favorável. Tá favorável.